Nós acabamos, a Camila me informou agora, nós recebemos uma informação da Michelle do Conselho. Ah, doutor Evaristo já está conosco na sala. Então, o doutor Juliano indicou para representar o Conselho Federal de Odontologia, o doutor Evaristo Lopato. Doutor Evaristo, seja muito bem-vindo, obrigado por tê-lo conosco. O senhor nos ouve? Eu ouço sim. Obrigado, professora. Perfeito, muito obrigada pela sua presença, viu? Daqui a pouquinho eu vou passar as apresentações aqui já, e aí quando eu passar, vou pedir até para que, lhe passo a palavra para que o senhor também se apresente, tá bom? Só um minutinho. Só vou ver se a gente teve um retorno da doutora Mônica e a gente já inicia. Peraí. Leandro? Leandro, tô no telefone com a doutora Mônica. Conseguiu entrar? Conseguiu? Ai, que bom, graças a Deus. Então, tá bem, imagina. A doutora Mônica estava com dificuldades técnicas para entrar na sala, acho que agora ela conseguiu. Sim, professora, Conseguiu? inclusive eu já passei ela para a condição de moderadora e ela está com acesso a Perfeito. câmera e microfone. Vamos só testar então, deixa eu ver se ela. Vocês me estão escutando? Ah, perfeitamente, doutora Mônica, perfeito. Muito obrigada. Bem-vinda. Mas eu estava ali tentando, e você sabe, às vezes minha máquina não tem, mas estou aqui, atenta. Ótimo, perfeito, muito bom. Então podemos começar. Bom, sejam todos muito bem-vindos. Quero agradecer muito a presença de todos nesse SIG muito especial que nós damos início hoje com o tema. Eu vou falar o tema do artigo no original, porque para nós é importante. Numa outra ocasião a gente até explica melhor isso por quê. Mas esse trabalho, The Unplanned and Unequal Expansion of Dentistry Courses in Brazil, desde 1856 até 2020, faz parte de um estudo cuja autora principal é a professora doutora Celeste Morita, Maria Celeste Morita, que fará a apresentação.
A professora Celeste é doutora em saúde pública e epidemiologia pela Universidade de Paris 4, é pesquisadora e coordenadora adjunta da estação Observa RH, uma estação multicêntrica FOUSP-ABENO de recursos humanos em saúde, vinculada ao Ministério da Saúde, são 22, depois a doutora Mônica me corrige se já são mais do que isso, 22 estações, é uma iniciativa da Organização Mundial da Saúde, da OPAS, e que tem, que o Brasil também participa, então nós somos uma das estações no Brasil, e esse estudo está integrado a essa estação, que é uma parceria, uma colaboração da FOUSP com a ABENO, Associação Brasileira de Ensino Odontológico, e nesse sentido, uma outra coautora e também presidente da ABENO está aqui conosco para fazer os comentários depois da apresentação, a professora doutora Vânia Fontanella, que é professora titular da Universidade Federal do Rio Grande do Sul e presidente da ABENO. Também está conosco o doutor Evaristo Volpato, que é cirurgião dentista, docente também, vou pedir que ele se apresente, representando o Conselho Federal de Odontologia, e temos também a grande honra de contar com a presença, a participação e os comentários da doutora Mônica Padilha, que é coordenadora da Unidade Técnica de Capacidades Humanas para a Saúde da OPAS, Organização Mundial da Saúde, é médica, com mestrado em Saúde Pública, Investigação e Administração de Serviços de Saúde pela Universidade Central do Equador, é especialista em gestão de políticas públicas e recursos humanos pela Escola Nacional de Saúde Pública da Fiocruz, Brasil, tem residência em saúde internacional pela OPS, Washington, Estados Unidos, é assessora internacional da OPAS para o desenvolvimento de recursos humanos em saúde, oficina central OPS, e assessora para a região andina, região centro-americana, e atualmente coordenadora da unidade técnica de capacidades humanas para a saúde e unidade técnica de sistemas e serviços de saúde da Organização Pan-Americana da Saúde, Organização Mundial da Saúde. Então, é um dia especialíssimo para nós, estamos com uma imensa satisfação de contar com todos vocês, e aqui conosco muitas presenças ilustres também, que eu espero que a gente tenha depois a oportunidade de mencionar. Passo então a palavra para a professora Celeste, para que possa fazer a sua apresentação, e então para que a gente depois siga para o debate. Muito obrigada. Boa tarde a todos, obrigada pela apresentação, Estela, Mônica, Evaristo, né? É um imenso prazer aí conversar com vocês, e como eu soube que todos acompanharam aqui o meu calvário aí com a câmera ligada até aqui, eu conto também com a ajuda da Deise, porque a gente não conseguiu compartilhar a minha tela. Então, nós vamos fazer uma apresentação intercalada com o Deise. Pode passar, Deise. Pode passar o próximo slide. Isso, pode passar já com dois cliques, por favor. Então, como falou a Anistela, esse é um estudo que está publicado no Brazilian Oral Research, ele está publicado em inglês, né? A gente faz questão de mostrar onde esse estudo está publicado, não é objeto da discussão no momento, mas a gente está tendo um problema de circulação de uma tradução não autorizada pelos autores e que, de certa forma, está ligada à licença que nós utilizamos para a publicação do artigo e, portanto, nós pusemos, inclusive, no título da apresentação desse SIG, o nome em inglês, muito embora a gente saiba que está no Brasil e esse é a nossa língua, a nossa vontade era de fazer absolutamente tudo em português, mas fazer essa linha, essa marcação aí. E peço desculpas já por ter algumas imagens que estão extraídas do estudo e que são, portanto, em inglês. Né? Eu mostro nessa imagem aí que esse é um estudo bem dentro da característica da rede de observatórios, né?
Estão aí meus debatedores, a Mônica, vendo claramente um produto de um observatório, e o Conselho Federal de Odontologia, que tem um banco de dados muito bom, que já foi objeto de outros estudos desse observatório, né? Parece uma coisa um pouco óbvia, mas poucos países no mundo têm um banco de dados de profissionais tão denso quanto é o nosso, né? Com informações precisas e atualizadas em fluxo contínuo. Pode passar? A primeira imagem aí é uma imagem bem marcante do estudo, que é essa evolução desde 1856 até o ano passado, né? Que a gente vê, e essa data é evidente, ela é a data que é informada no sistema do MEC, né, no EMEC, ela não reflete exatamente o primeiro curso oficialmente, mas sim o início das atividades que é informado pela própria IES, que é então de 1856. Até 1900 a gente tinha três cursos que disputam um pouco a história de quem é o primeiro, né, mas são Rio de Janeiro, Salvador e Porto Alegre, no Rio Grande do Sul, a Federal do Rio Grande do Sul, são os três cursos mais antigos, né, até 1900 eram esses que a gente tinha. E depois esse espetacular, né, aumento exponencial de cursos, a gente faz uma linha de corte aí em 1990, né, pode passar, Deise, que a gente vai mostrar, então, o que aconteceu nesse período na velocidade de expansão. Pode ir passando sucessivamente. Então, de 91 até 2013, a gente tinha uma velocidade de 6 cursos por ano. De 2014 a 2016, olha que eu estou falando de um intervalo muito menor, né, 27 cursos por ano. E de 2017 a 2019, 80 cursos por ano. Então, a gente vê que há um crescimento que teve velocidades diferentes e que respondeu, pode passar, Deise, respondeu a diferentes políticas indutoras de expansão do ensino superior. Eu acho que é do conhecimento de todos aqui que um dos dados que mais motiva a expansão da educação superior no Brasil é um número bastante limitado que a gente tem de pessoas em idade para ingressar ao ensino superior e aquelas que efetivamente chegam no ensino superior. A gente tem números percentuais muito menores que outros países, inclusive na América Latina. Isso é objeto constante de uma argumentação, né, como justificativa para a expansão do ensino superior. Então, tomando lá por base o 1991, né, a LDB de 1991, ela tem um fator muito importante, pode passando, Deise, à medida que eu for falando dos anos, isso pode passar, né, ela oferece, então, pela primeira vez, o amparo legal e financeiro à iniciativa privada no campo do ensino. Então, está lá em 1991, o primeiro ponto, a primeira guinada que nós temos, né, de chamada para o setor privado ingressar o ensino superior. Mais para frente, com a reforma universitária em 68, né, aí sim é que a gente tem um elemento histórico fundamental, que é o surgimento das instituições, a possibilidade de instituições com fins lucrativos, né, a educação enquanto mercadoria, né, enquanto possibilidade de lucro, e a oferta isolada de ensino. É nesse momento que se quebra, né, o tripé, que até então era indissociável, de ensino, pesquisa e extensão para as universidades ofertarem cursos de ensino superior. Nesse momento se abre a possibilidade, lá na reforma, no início da reforma universitária, a possibilidade que algumas instituições oferecessem apenas o ensino, né? Então, criando diferentes instituições dentro do ensino superior, aquelas que oferecem ensino, pesquisa e extensão,
e aquelas que oferecem só ensino. Mais para frente, a LDB de 96, de forma muito resumida, né, porque tem muitas outras políticas que vão interferir, inclusive no contexto atual, que vem falar, então, mais claramente no autofinanciamento, né, ou seja, aí muito mais claro, né, a saída do Estado e a entrada da iniciativa privada custeando o ensino superior, né. E ela coloca também que essa expansão, ou seja, essa ampliação do ensino superior deveria ser submetida a normas da educação nacional, cria então esse vínculo, né, com a avaliação. E a gente lista aí também em 2007 o Reúne como uma única política que nesse período trabalhou com a expansão de vagas públicas, né? Notem que a sequência histórica que a gente monta aqui fala de políticas muito influentes em termos de produção de resultados, mas são políticas de estímulo ao ingresso da iniciativa privada no ensino superior. Pode passar? O que isso resulta? Isso resulta em uma expansão do ensino superior que vai transformar aquela composição que a gente tinha de instituições públicas e privadas no início de 1991, praticamente majoritariamente público até então, a um ensino que hoje é majoritariamente privado. A gente tem mais de 80% das instituições que oferecem cursos de odontologia são instituições privadas. Hoje não é possível falar em ensino odontológico sem falar em instituições privadas e o que se passa nessas instituições. Pode passar. Isso, de certa forma, essa expansão baseada no ensino, na entrada da iniciativa privada, ela acabou levando a uma série de outras consequências, né, não tão bem calculadas ou planejadas. Né, pode passando desde subsequentemente. Então, a gente teve, ao mesmo tempo que a gente teve essa expansão, a gente teve um aumento exponencial de vagas ociosas. Né, a gente mostra aí de 2014 até 2018, a gente multiplicou por 4 o número de vagas ociosas, e hoje a gente tem aí, esse dado é do Censo de Educação Superior de 2019, quase 36 mil vagas desocupadas, ou seja, ociosas, levando a uma precária utilização de recursos, né, ao desperdício efetivamente. E se imaginar que essas vagas, elas têm um custo imenso, né, para a sociedade, para as famílias, para quem efetivamente paga pela existência desse tipo de oferta, não é? Porque, no fundo, essas vagas são se ocupadas, né, seriam mais do que suficientes para quase que dobrar a nossa capacidade de formação aí, sem nenhum outro investimento necessário, né? Então, há um efeito já observado, que é o aumento progressivo da ociosidade de vagas. Pode passar? E o que que isso impactou, essas políticas todas, essa expansão impactou aí num intervalo de 30 anos, né, de 91 a praticamente 2021, o que isso impactou em termos da distribuição de profissionais, né? A gente tinha lá em 91, e das ofertas, e principalmente da oferta de oportunidades educacionais. Em 91, a gente tinha 75% dos cursos concentrados no Sudeste e no Sul do Brasil. 30 anos depois, com essa estratégia adotada, a gente tem mais de 50% das oportunidades educacionais centradas no Sul e no Sudeste.
Isso, apesar da gente observar um pequeno aumento nas regiões norte e nordeste, é importante frisar que isso se deu por quê? Porque a expansão ocorreu principalmente onde já ocorriam cursos, né? Não foi a interiorização, que foi talvez um argumento fortemente defendido por quem defendeu essa expansão, e não faço um julgamento sobre o mérito da defesa, mas a interiorização ela aconteceu em muito menor medida do que a sobreposição de cursos em capitais, em locais, onde efetivamente tem um afluxo de riqueza no país, né? Pode passar? Isso é um pouco óbvio, e a gente já mostrou isso anteriormente, que a distribuição de profissionais ela está muito mais ligada à distribuição de renda, principalmente porque a gente não tem um crescimento das oportunidades públicas, né, de trabalho para os profissionais. Ela está muito mais ligada, então, ao acompanhamento da distribuição do PIB do que à distribuição populacional. Se a gente olhar, por exemplo, no Nordeste, a gente vê com 27% da população brasileira, a gente tem ali um número de 16%, próximo do 14%, que é o PIB, né, de profissionais. E um paralelo bastante grande, né, de relação entre o PIB e o número de profissionais. Isso é também um pouco óbvio quando a gente pensa que se a gente tem a maior parte dos profissionais ainda atuando na iniciativa privada, né, isso acaba sendo um definidor da distribuição dos profissionais. Mas a gente sabe também, um estudo anterior já apontou, que o local de formação dos profissionais, ou seja, onde estão as instituições formadoras, é um fator fortemente associado ao início da vida profissional. Então, a gente sabe que boa parte dos profissionais que se deslocam para estudar acabam não voltando para suas cidades, né? Então, por essa razão, também essa expansão não planejada dos cursos levou a um agravamento da concentração de profissionais. Pode passar? A imagem está bem pequena, né? Eu estou, assim, lamentando que ela esteja tão pequena. Eu vou tentar ampliar um pouquinho aqui, ok? E nessa imagem a gente vê um paralelo, né, do acompanhamento dessa expansão. Porque se a gente voltar no tempo um pouco, quando eu disse lá em 96 da LDB, da expansão, mas com determinadas regras, né, e entre as regras que a gente tem, as regras da educação nacional, são as regras de avaliação estabelecidas pelo SINAES, que tem vários componentes, né, basicamente componentes ligados à instituição, ao curso e aos estudantes, né, bem simplificadamente. E nós vamos analisar aqui esse acompanhamento, como que ele foi acontecendo em relação ao Exame Nacional dos Estudantes, né. Nós vimos que essa expansão para a rede privada, ela sempre foi acompanhada de um desempenho desses estudantes, né, bem diferente dos estudantes que estão nas instituições públicas e nas privadas. Isso tem inúmeras razões, inclusive é uma seleção muito mais aprimorada, né, ou seja, as instituições públicas recebendo muito mais as elites, né, do que as instituições privadas. E o que a gente vê no caso do desempenho dos estudantes, que os estudantes que estão nas instituições públicas têm sempre um desempenho mais à direita, ou seja, nos níveis mais elevados dos resultados do INADE, e os estudantes das privadas, das instituições privadas, mais centrados nos níveis médio, né, 3 ou inferiores. Pode passar. Isso, assim, apesar desse resultado ser com múltiplos fatores associados, né,
Chama também muita atenção quando a gente analisa o desempenho aí numa série histórica de 2004 a 2016, né, das instituições públicas em azul e as privadas aí em laranja, e a gente vê que existe, na verdade, um comportamento muito similar, né, com pouca variação, até pela forma como esse exame como esse desempenho é calculado, né? É um desempenho que é calculado intragrupo, com variações intragrupo. Então, um dos indicadores de qualidade de formação, que seria o Exame Nacional dos Estudantes, ele nos parece pouco sensível para dizer em profundidade sobre a qualidade da formação, uma vez que a variação que a gente observa apesar de diferente, né, ela guarda bastante similaridade. Pode passar? Falando ainda dessas diferenças, né, tentando olhar com lupa um pouco mais as diferenças, uma coisa que é bastante importante, né, que a gente consegue associar nas diferenças, por que que existe alguma diferença, além daquela que eu já disse, que é do perfil de ingresso, o que que pode modificar o perfil de saída, né? Efetivamente, as instituições que têm as notas mais altas de ENADE são aquelas que têm também um maior número de professores titulados, né, com mestrado e com doutorado, e mostrando que o papel do professor é muito mais importante do que a infraestrutura ou a organização, mesmo a organização didático-pedagógica, né, a infraestrutura, como a gente vê aí nessa lâmina, inclusive associada numa direção inversa, ou seja, a gente tem melhor estrutura em alguns grupos que têm pior desempenho. Pode passar? E uma outra questão sobre esse controle de qualidade que a gente chama bastante atenção no estudo essa diferente análise que é feita quando a gente tem o processo de avaliação que acontece nos sinais pelos avaliadores do BASES, né, do banco de avaliadores, e o processo de avaliação, entre aspas, que acontece pelo parecer do Conselho Nacional de Saúde. Então, os avaliadores, eles vão basear a sua análise na organização didático-pedagógica, no corpo docente e tutorial e na infraestrutura. Com base nas avaliações já feitas por esses avaliadores, existe uma instância de passagem que é o Conselho Nacional de Saúde, que faz um novo parecer e toma como base para esse parecer a relevância social, né, a necessidade de novos profissionais no local e a capacidade instalada da rede de serviço do SUS, exatamente onde se quer abrir esse novo curso. Pode passar? O que a gente observa e trata no estudo, né? Pegando um recorte de 199 pareceres que foram elaborados pelo Conselho Nacional de Saúde. Né? Lembrando que esses pareceres são aqueles que já receberam notas 3, 4, 5, numa escala de 1 a 5, onde 1 é insuficiente e 5 é muito bom. Ou seja, só chega para receber parecer no Conselho Nacional de Saúde, com base naqueles critérios que eu acabei de falar, os cursos que tiveram parecer satisfatório, uma nota de satisfatório que é 3 ou mais. Quando a gente analisa esses 199 pareceres, a gente vai ver que 110 foram considerados satisfatórios, mas com recomendações, ou seja, não foi simplesmente satisfatório. Olha, existe uma possibilidade aqui, mas tem que se fazer determinadas adequações para atender os interesses do sistema de saúde. E nós tivemos aí, o que chama mais atenção, 79 que foram considerados insatisfatórios, ou seja, não atendem às necessidades do sistema de saúde com base naquele resumo que eu dei de critérios
desse olhar. É claro que esse parecer do Conselho Nacional de Saúde não é um, ele não tem uma ação regulatória, porque ele é um parecer consultivo, né? E a gente vê em muitos casos que, embora esses pareceres tenham sido insatisfatórios, esses cursos passaram a funcionar, seja porque o parecer é consultivo, seja porque a instituição pode recorrer na justiça e conseguir uma liminar para funcionar. Pode passar? Então, de forma bem sintética, porque eu acho que o artigo está aí para ser lido por todas as pessoas e acho que o nosso debate é mais importante, né? Primeiro que essa, fazendo uma análise global do que aconteceu nesse período, né, todo do ensino odontológico brasileiro, a gente vê que a expansão toda, ela foi acompanhada de um imenso desperdício, né? A gente tem muitas vagas ociosas nos cursos atualmente. Ela levou a um agravamento na distribuição de profissionais. Se a gente já tinha um problema na distribuição de profissionais, essa expansão, ela não trouxe como resultado uma melhoria na distribuição de profissionais, muito precariamente. O controle de qualidade, a gente não aprofundou a discussão aqui, porque ela é longa, longuíssima, né? Tem inúmeros fatores implicados, mas o controle é insuficiente, né? Se a gente pegar mesmo o próprio SINAES para avaliar, nós vamos ver que mesmo os cursos que têm desempenho de estudantes muito precário, muito insuficientes, não foram fechados ou modificados em função de uma política regulatória. E nós vemos duas lógicas avaliativas para a expansão, né? É muito diferente quando o sistema, o setor da educação analisa lá o contexto didático pedagógico, o corpo docente, a infraestrutura, né? E quando o Conselho Nacional de Saúde, que tem um mandato para ordenar a formação de recursos humanos, que é um mandato constitucional, quando ele analisa sob a perspectiva da relevância e da necessidade social, o resultado é muito diferente, né? E essa expansão, então, nos levou a uma situação de ser um país com o maior número de cursos odontológicos aí que atualmente existem, né? A gente faz um paralelo no artigo com países como a Índia, a China, e os Estados Unidos, né? A gente é largamente campeão em termos de número de cursos. E essa evolução, né, tem levado ao acúmulo de profissionais, então a perspectiva de pletora em alguns locais, e a persistência ainda de um limitado acesso à saúde bucal, e a gente indica nesse estudo a necessidade urgente de interlocução entre esses dois setores, ou seja, a educação e a saúde, visando ao benefício coletivo da população brasileira, seja do ponto de vista de ter melhores, maiores oportunidades de educação, como também de ter maiores oportunidades de acesso à saúde bucal. Eu acho que era essa, sinteticamente, a apresentação que eu reduzi ao mínimo, porque eu acho que, primeiro, o mais importante é que a gente utilize essa oportunidade para conversar com as pessoas, e termino agradecendo a presença de inúmeros amigos que eu vejo aqui na lista, algumas pessoas que me são muito caras, não vou citar todas, porque seria ocupar muito tempo. Obrigada, Nistela, estou devolvendo para os outros debatedores. Bom, eu queria agradecer à professora Celeste pela brilhante apresentação, pedir ao doutor Evaristo, à professora Vânia e à doutora Mônica que possam, se puderem, ligar a câmera para vocês ficarem aí
todos presentes. Lembrando que nós vamos ter depois um registro de presença para todos os presentes, com certificado ao final. E nós temos uma presença, além das várias presenças ilustres, tem muitas com a gente no grupo, mas nós temos uma também internacional que eu gostaria de mencionar, e se ela quiser também ligar a câmera e participar com vocês dos comentários e dos debates, talvez faça muito sentido, que é a professora Cristina Manzanares, que é professora da Universidade de Barcelona, mas também secretária-geral da Association for Dental Education in Europe, né, ADE, então, que também trabalha muito com o tema. E ao passar para todos vocês, assim, eu não queria só deixar de fazer um comentário muito breve e agradecer, e logo vou desligar a câmera, porque eu quero que vocês fiquem aí em destaque, mas eu acho que, assim, em que pese todas essas questões importantíssimas que a professora Celeste traz, eu acho que houve um esforço no Brasil na década passada, de regulação também pelo sistema de saúde, como ela muito bem colocou, essa questão da saúde e da educação, ambas estarem nesse processo de regulação e a gente pensar a perspectiva do sistema de saúde, e mencionar também a importância do Brasil ter uma rede de observatórios, né? Eu tive a honra de, pelo Ministério da Saúde, por um período, coordenar a rede por parte do Ministério da Saúde e representar o Brasil num encontro em Lisboa, em 2010, e de 130 países que estavam presentes, e vários tinham, pelo menos, tinham em geral uma estação, o Brasil era o único que tinha um modelo de 22 estações e que tinha estudos, né, muitos estudos em termos de pesquisa, no sentido de orientar políticas públicas, né. Então, eu queria só localizar isso e a importância de estudos como esse, no sentido de que se possa informar, orientar a regulação, a autorização, a avaliação e os rumos, né, das profissões de saúde no país. Muito obrigada, passo agora para os comentários da professora Vânia, doutora Evaristo e doutora Mônica. Muito obrigada. Obrigada, Ana Estela, boa tarde a todos. Qual a sequência que vocês preferem seguir, por gentileza? Eu acho que poderíamos começar, sugestão, Vânia, por você, depois o doutor Evaristo, e que vão dar uma perspectiva mais nacional, né, a perspectiva da educação, a perspectiva da regulação, e a doutora Mônica, que pode trazer uma perspectiva também mais, ao final, ampliada em termos regionais, talvez. Pode ser assim? Pode, claro, claro. Bom, então, um cumprimento especial a todos que estão aqui nessa mesa e que também estão nos assistindo. É sempre um prazer, né, trabalhar com esse grupo mais próximo da ABENO, professora Celeste, professora Ana Estela, professor Marinho, que também é coautor do artigo, que está com a gente aqui, né, tá nos acompanhando. E também estar com o CFO hoje na pessoa do doutor Evaristo, né, mas que por meio do seu presidente, doutor Juliano, sempre é um conselho muito atencioso às demandas da ABN. E um prazer conhecer, né, a doutora Mônica, que vai nos trazer esse olhar importante da OPAS. Também um agradecimento à professora Ana Estela, né, e ao SIG Teleodontologia pela oportunidade de participar dessa discussão, que é um tema muitíssimo importante, né. Foi um trabalho muito bom de se fazer, né, lá em março e abril, maio de 2020, com toda a situação já da pandemia instalada, né. Foi muito rico o que o grupo fez em termos de reflexões e de discussões.
Professora Celeste, como não poderia deixar de ser, fez uma excelente apresentação que traz todos os pontos que precisavam ser enfatizados. Tá? Analisando esse artigo pela perspectiva da ABENO, a questão central que me parece para o debate é se o sistema de educação superior brasileiro está formando adequadamente o profissional com o perfil indicado pelas diretrizes curriculares nacionais, que tenha as habilidades e as competências para atuar onde e como o nosso país mais necessita, dando conta de educar para a saúde, de assistir adequadamente e de mudar a realidade dessa parcela tão significativa da população que apresenta tantas necessidades odontológicas. Tá? O número apresentado hoje consegue ser maior, foram 28 novos cursos autorizados durante a pandemia. Num período em que a odontologia se mostrou tão impactada pelo coronavírus. Tá? Então, nós vimos na apresentação da professora Celeste que nos últimos 8 a 10 anos, nós tivemos um aumento de 4 vezes nas vagas ofertadas e um aumento de 8 vezes, né, de vagas ociosas, o que significa praticamente a metade dos cursos de odontologia hoje autorizados. Tá? E nesse período o número de concluintes dobrou, porque ainda não houve o lapso de tempo necessário para mostrar essa questão. E talvez vocês estejam se perguntando, vale a pena a gente comentar, a questão das vagas ociosas nas IES públicas, né? Porque a gente, quando ouve falar nisso pela primeira vez, se questiona, poxa, mas como sobram vagas em instituições públicas? Vejam que são 700 e poucas nas públicas, contra 36 mil nas privadas. Nas públicas, o que que acontece? São eventuais disputas quanto à classificação relacionada às cotas. Tá? E logo em seguida são preenchidas por um processo seletivo especial. Então elas surgem, mas são ocupadas e assim isso se mantém em equilíbrio. Tá? No sistema privado, essas vagas ociosas, elas se acumulam, né? E trazem, então, em função desta distorção de dimensionamento econômico, um menor investimento. E nós acabamos de ver, né, na apresentação do professor Celeste, que a titulação dos docentes é o fator que mais se expressa na parcela de cursos com maiores notas no Enad. Né? Então, enquanto missão, a ABENO zela pela qualidade e busca contribuir com o aperfeiçoamento do ensino odontológico brasileiro, né? E se preocupa também com uma questão que, felizmente, ainda não se estabeleceu, mas que está aí há alguns anos já, que é a oferta na modalidade EAD, né, de cursos. Analisando o que ocorre nas demais profissões da saúde, eu gostaria de contribuir com um número, porque o cenário é assustador. Nós temos hoje 541 cursos na área da saúde em EAD, totalizando 1.466.000 vagas, o que significa, em média, turmas com 2.700 vagas anuais. 70 desses cursos oferecem mais de 3.000 vagas anuais.
de farmácia, de fisioterapia, de serviço social, enfim, das várias áreas da saúde. Tá? Nós reconhecemos o papel da tecnologia na formação, especialmente nesse momento que nós estamos vivendo. O que nos preocupa não é a expansão, mas os efeitos adversos desta possível formação em linha de montagem que venha superar os resultados positivos. Tá? Então, nós temos no Brasil uma odontologia muitíssimo qualificada, e o é certamente também, porque a formação em odontologia é de qualidade. E nós precisamos estar atentos para manter essa qualidade, olhar para o futuro, pensando no que é a solução para a questão da saúde bucal no Brasil. Criar cursos não me parece ser a solução para o problema de acesso à saúde bucal. Essa solução, certamente, passa por investimentos na qualidade de formação e pela criação de postos de trabalho para o cirurgião dentista na rede pública, tá? Nos locais menos assistidos, em especial. Então, eu gostaria, inicialmente, de deixar esta contribuição, já falei demais, né? E agradeço a oportunidade da fala e permaneço à disposição. Obrigada, professora Ana Estela. Boa tarde a todos, então. Eu vou dar sequência. A Ana Estela pediu para eu me apresentar, então... Em primeiro lugar, quero me desculpar e justificar a ausência do Dr. Juliano, né, o presidente do Conselho Federal de Odontologia, que teve um contratempo hoje e não pôde participar da reunião, então pediu para que eu pudesse estar aqui representando. Eu atualmente faço parte da diretoria do Conselho Federal de Odontologia, sou diretor tesoureiro, cirurgião dentista, sou sanitarista, odontopediatra, mestre em saúde e ambiente, doutor em odontopediatria, e tenho atuado, né, tanto na clínica, consultório privado e na rede pública, como na docência. Hoje sou professor na Universidade de Cuiabá, graduação e pós-graduação, níveis de mestrado e doutorado. Fazendo parte, então, da atual diretoria do Conselho Federal de Odontologia. A gente teve a oportunidade de ter acesso ao artigo desde o final do ano passado. Então, já aproveito para parabenizar pela publicação do artigo, pela qualidade do artigo e pelos assuntos tratados naquele artigo. É fundamental que esse debate aconteça e aconteça de forma qualificada, né? Porque a gente vê sempre profissionais, até professores reclamando, mas muitas vezes sem a devida qualificação, sem ter os números exatos e sem ter o aprofundamento necessário para esse tipo de discussão. Então, a gente já parabeniza pela publicação, pela apresentação da professora Salete nesse momento, né, a oportunidade também de debater sobre esse assunto, que é de interesse de todos nós. O conselho foi mencionado em relação aos dados, né, a possibilidade de ter os dados e esses dados contribuírem para a pesquisa, para o desenvolvimento de pesquisas, que eu acredito que essas pesquisas devem contribuir para o desenvolvimento de políticas públicas, né? Não só na área da saúde, como na área da educação. Então, em nome aqui do Conselho, coloco esses dados à disposição, obviamente, que respeitando todas as legislações que dizem respeito
aos dados, né, a privacidade dos dados, e em relação também à ética na pesquisa científica, né? Então, obviamente, que respeitando esses dois preceitos fundamentais, o Conselho está à disposição para contribuir nos levantamentos da forma como já vem contribuindo, né? E aproveito também para agradecer tanto a professora Maria Celeste e Vânia pela parceria que a gente vem tendo, né, junto com o Conselho Federal de Odontologia. E em relação ao conteúdo da apresentação e da discussão, como eu falei, de fato é necessário ter uma discussão aprofundada. Eu estou falando aqui de Cuiabá, no estado de Mato Grosso. Eu me formei há 22, 23 anos atrás. Eu me formei na primeira instituição, no primeiro curso de odontologia aqui do nosso estado. É o curso mais antigo até hoje. Eu faço parte da quarta turma e é de uma universidade particular. E até hoje, no estado de Mato Grosso, nós não temos nenhum curso de graduação em odontologia que seja público, nem federal, nem estadual, nem municipal. Todos os cursos de odontologia que a gente tem no nosso estado, eles são privados. Então, é um ponto, né, para ser refletido também. E em relação também à fixação do profissional no local onde ele faz a graduação e a ausência dele em muitos locais até hoje, né? É necessário também, é necessário a gente entrar nessa discussão, na discussão de uma política nacional de valorização dos recursos humanos em saúde, né? Da distribuição desses profissionais, de criação de uma carreira nacional no SUS. Então, são pontos que devem ser discutidos e, nesse aspecto, também o Conselho Federal se coloca à disposição para participar ativamente dessas discussões. Né? E eu acho que a minha participação aqui também vai ser muito no debate, na resposta, né, que possa dar para alguns colegas. Lembrando também que, na medida do possível, né, obviamente que a formação, ela não é fiscalizada nem controlada pelo Conselho Federal de Odontologia, mas pelo Ministério da Educação, mas que o Conselho vem reiteradamente cobrando, né, do Ministério da Educação, que não haja essa abertura indiscriminada de cursos sem nenhum planejamento, que não haja cursos de odontologia sendo ofertados de maneira integralmente à distância, e que mesmo no período de pandemia, em que a gente sabe que é fundamental uma limitação da circulação das pessoas, que ainda assim reforçamos a importância, a necessidade de que estágios clínicos e laboratoriais na graduação sejam feitos de forma presencial, com o atendimento do paciente. Claro que respeitando todas as normas de biossegurança, que devem ser mais fortalecidas, né, mais rígidas nesse momento, mas que não devem deixar de acontecer essas práticas laboratoriais e clínicas de modo presencial. Tá? E me coloco, então, à disposição para participar da discussão. Excelente, doutor Evaristo, muitíssimo obrigado. Passo, então, para a doutora Mônica. Em primeiro lugar, quero agradecer muito, Ana Estela, ao convite para poder participar nesta importante reunião. Parabenizar a Celeste e a equipe por esse excelente, e um gosto ver você, Celeste, por essa produção científica importantíssima em termos de política. Realmente é um insumo fundamental, eu acho, para colocar em agenda discussões que têm que ser colocadas desde essa perspectiva, não?
Eu realmente leí o documento e também com a sua apresentação, eu quisiera fazer alguns comentários específicos que eu acho que de la leitura de este estudio que nos permite olhar un poco a política do país, ¿no? Y relacionar ele con una arena, ¿no? Siempre que se fala de recursos humanos, a gente sabe que está en una arena de actores diversos y de intereses diversos. Y yo acho que ali a gente no puede se descuidar, digamos, ¿no? Eu vejo, vendo retrospectivamente a política, não, como você muito bem analisa, há uma aposta à expansão da oferta que não considera as outras variáveis. Não. A expansão da oferta, que é uma tendência, em certo modo, regulada no país, chega um momento de uma expansão imensa, onde a abertura permite o ingresso do interesse econômico. Não. Onde ele se coloca em um cenário tão bom e ele cresce rapidamente, independente de para que a formação. A formação procura fundamentalmente profissionais de alto nível, de alta qualidade, mas porque precisa responder às necessidades da população. Então, a aposta de ofertas pura, ela não deu, e acho que nós estamos olhando uma expansão assim, não só na odontologia, vocês veem as outras profissões, a medicina, por exemplo. Então, os efeitos da política, eles precisam um Estado que esteja ciente do que está fazendo, digamos. Essa função de planejamento, há muito tempo, é enfraquecida na nossa região das Américas, não? Então, é uma função que ela vai entrando e saindo, porque frente às dinâmicas econômicas, ela tem muito pouco peso. Então, aí a expansão da educação a partir de capitais privados tem sido muito alta. Tem países que, de fato, já incorporaram ele, mas tentaram acompanhar isso com um processo de regulação muito forte. Então, ok, são privados, mas tem um limite. E o limite da regulação, ele é um desafio muito grande. O país é um país complexo, com vários níveis de regulação, com alta fragmentação. E, portanto, exercer uma regulação suficiente, não só na qualidade, sino também no número e no objeto de uma profissão, é muito difícil. Eu acho que ali, em verdade, as possibilidades de ter uma regulação em um espaço muito fragmentado são já em si um desafio, porque precisa um alinhamento de múltiplos atores. Aí o assunto também é um pouco quando uno considera pensemos na população jovem, não? Qual é o sonho de ser um odontólogo, que é uma profissão linda e que a gente tem muitos pais e meninos ali pensando em uma boa profissão que permita uma inserção temprana no mercado de trabalho, um êxito, acompanhado muito para esse incentivo, não? E no momento em que a gente abre a oferta, mais que as condições de emprego e de inserção no mercado do trabalho siguem sendo centralizadas em os sítios onde há uma oferta desregulada para que a gente se coloque de algum jeito para trabalhar, em realidade, nós deixamos, como era uma fala antiga, a mão do mercado para fazer o que possa. E ali, a inequidade entre as pessoas é absoluta. Tem possibilidade de quem mais dinheiro tem possibilidade de quem melhor educação tem possibilidade de quem pode invertir como um negócio, digamos, liberal, para poder crescer no desenvolvimento humano e o trabalho. Agora, não é que não exista a demanda por o serviço odontológico da população. Ao contrário, ele cada vez é maior. O país tem uma população imensa que requer uma atenção odontológica de alto nível e, de fato, tem um monte de profissionais disponíveis. Mas pensar só abrir a oferta, ele não garante uma redistribuição, uma distribuição equitativa desse recurso valioso. Então, eu acho, não, e não é uma problemática só do país, lastimosamente é uma problemática geral, global, e inclusive eu acho que nossa região das Américas, a possibilidade, o desafio de poder garantir um acesso de qualidade, de serviços de qualidade à população, ele realmente tem ficado como um compromisso, mas na prática, na regulação do mercado, na parte de negociação entre os setores, ela não se dá. Então, aí a medida de política pública fica curta, porque precisa de outros elementos para poder ser efetiva. Sem dúvida, a democratização da formação é fundamental. Mas como garantir essa possibilidade de acesso à população e de um emprego decente para as pessoas, não?
Então, acho que vocês colocam ali os resultados dessa falta de coordenação entre qual é a oferta, o que é o que se busca. Há muitos elementos a pensar. E a única possibilidade de poder fazer algo assim, digamos, vocês veem, temos vários exemplos a nível global de planejamento entre sectores, incluindo a educação, aos gremios, ou seja, os conselhos profissionais, para poder cuidar um pouco tanto os interesses da população como também os interesses dos diferentes grupos que participam. O aspecto da regulação, inclusive em vários países onde os conselhos têm uma grande presença, são justamente os filtros que permitem ir acompanhando um processo de qualidade, mas também vigilando a possibilidade real dos formandos para poder ingressar ao mercado de trabalho. Então, sin embargo, essa dinâmica é cada vez mais difícil de manter, porque está muito relacionada à própria estrutura do sistema de saúde. Então, o sistema de saúde, e aí vamos olhar os países da América Latina, o maior oferente de emprego em nossas profissões são os sectores públicos. Verdade, o Ministério de Saúde, em uma região completa, eles estão praticamente oferecendo um porcentagem sobre 60% do emprego público em saúde. Mas elas são condições que não necessariamente são condições de trabalho decente. E também ali hemos tido um deterioro importante, verdade, com trabalho precário. Então, é um espaço muito complexo. Então, o que você coloca desde a perspectiva da educação, que é claramente um aumento da oferta indiscriminado, ele, obviamente, não tem tampouco onde se encontrar com um emprego que permita responder às necessidades da população, o qual, novamente, nos leva ao aspecto de equidade, infraestrutura, planejamento, etc. Então, o primeiro ponto que eu colocava é essa expansão da oferta sem considerar os aspectos da inserção do trabalho, tanto individuais, coletivos, como do próprio sistema de saúde, como um elemento central que nos coloca novamente na necessidade de planejamento. Outro ponto que eu queria colocar um pouco são os processos de qualidade e regulação. Então, nessa perspectiva, eu acho que aí o desenvolvimento de critérios de certificação de competências, de critérios de aí você mencionou, por exemplo, o colega Evaristo, verdade? Eu não sei bem pronunciar o nome, Evaristo, também tem em espanhol. Mas você colocou, por exemplo, o assunto das carreiras, não? É decir, como poder pensar um profissional que logra ser parte de um processo de carreira? E aí estamos em outro espaço também, que é como aproveitar um recurso formado, valorizar ele, cuidar ele. Eu acho que hoje, por exemplo, na pandemia, a gente aprendeu muito destas vazios que nós temos e que fazem com que nosso recurso humano seja um recurso que está em condição de risco, verdade, todas nossas profissões, e que, a la larga, digamos, estes elementos fazem com que a inserção e a segurança dos profissionais da saúde seja um fator, um desafio, não? Para este novo tempo. Eu gostaria também de comentar ali um assunto que você coloca como um dado muito interessante, que são os critérios de avaliação da qualidade, não? Donde talvez centrar-se unicamente nos critérios de qualidade educativa que passam por a pedagogia e o desempenho dos estudantes e a pertinência social de essa formação eu acharia que é um caminho interessante para se explorar na perspectiva de dialogar sobre as necessidades de saúde. Verdade, eu acho que o estudo nos coloca muitos aspectos que a gente precisa tomar para poder pensar a política futuro. O aspecto de incorporação da tecnologia na formação, ele é um desafio imenso em termos de qualidade e uma expansão, uma aposta novamente a uma expansão massiva de profissionais formados, novamente sem considerar o nível ou capacidade do mercado de absorver esses profissionais. Então, essa contradição acho que é fundamental tentar construir. Sem dúvida, a mim me aparece aí a importância de poder ter espaços analíticos que permitam realmente utilizar a informação produzida para poder transformar ela em medidas que garantam a qualidade e a distribuição do recurso humano para a população. Aí, muitas vezes, penso, sobretudo, na complexidade de um país como o de vocês.
Eu quero fazer uma comparação, verdade? O Brasil tem 27 estados e um distrito federal. Eu acho que é o mesmo número de países que formam a comunidade europeia. E vocês veem ali o processo de alinhamento e de acordo da política. Ele é de um nível de complexidade muito alta, que requer um diálogo muito forte e um braço regulatório que permita realmente responder a cada estado como um país. Em esse sentido, eu acho que é uma possibilidade interessante de fazer estes análises por estado, porque o estado tem uma independência para poder garantir, talvez, uma ideia, verdade, de distribuição equitativa, sendo um espaço territorial mais pequeno, mas não menos complexo. Quando eu vejo o país, realmente, cada um dos espaços geográficos onde se formam profissionais como escolas privadas ou públicas, onde o mercado de trabalho está definido localmente, etc., são espaços de planejamento. E aí, por exemplo, eu acho que o análise do comportamento das profissões, da sua demografia, de como os profissionais estão sendo incorporados dentro do mercado de trabalho, é parte, quizás, para um país tão grande, da função que os conselhos têm, de poder analisar os impactos dessa demografia em seus próprios profissionais. Então, para mim, fazer esse análise com vocês em Brasil, realmente, é um desafio imenso. Eu acompanhei muito países pequenos, verdade, tentando fazer planejamento, tentando orientar seus corpos intersectoriais para poder alinhar, mas é uma coisa falar de um país pequeno, ainda que seja muito complexo, que é um país de tamanho de vocês, com um caráter federal. Agora, tem muitos países realmente que avançam nos processos de planejamento e organização das profissões como um bem público e que tentam, digamos, acompanham as necessidades, ainda com mercados de trabalho muito, muito, muito bem desenvolvidos, com muito êxito profissional, mas com uma regulação da oferta pública que permite valorizar o sujeito, certificar competências. Então, essa construção acho que é um desafio. E o estudo que você apresenta coloca aristas por cada um dos lados para poder refletir sobre esse ponto, porque se bem denunciar a problemática é fundamental, e aí quero ir para meu último ponto, o ponto da importância da pesquisa, da importância do análise e produção científica. E aí, Estela, eu também lembro muito a presença dos núcleos de investigação e pesquisa do país, os núcleos do observatório. Eu acho que aí é central manter uma política, verdade, desde o Estado, desde nós próprios, OPAs, de incentivo à produção científica. E como colocar essas evidências no marco da discussão de opções, né? Opções de política. Porque frente ao que acabamos de olhar, quais seriam nossas opções? Em que nível nós poderíamos incidir? Quando, además, em toda a região das Américas e principalmente, o incentivo à pesquisa e à discussão e ao diálogo, ele tem diminuído nos últimos anos. O observatório foi um dos movimentos mais interessantes respeito a ativar os núcleos de pensamento para colocar as problemáticas desde distintas perspectivas. Mas, inclusive, o financiamento, por exemplo, a investimento de organismos internacionais, incluídos a OPAS, em esse movimento, ele tem diminuído neste último tempo. Então, há muitos espaços ali, eu quero parabenizar muito o estudo, e quero relevar essa importância, mas também colocar a importância de gerar um diálogo de opções de política sobre esse estudo. Quais são as medidas que a gente poderia tomar frente a uma situação desta natureza? Que haja um debate técnico, mas que coloque os gestores e que seria muito interessante poder acompanhar. Então, quizás esses seriam meus comentários, muito estimulado por o estudo, realmente lindo trabalho e também que nos coloca de frente a problemática que estamos vivendo e que a gente tem que dar conta disso. Muito obrigada. Nossa, gente, que apresentação e que comentários maravilhosos. Para mim, essa sessão é uma, assim, sessão gold standard para ficar gravada e é excelente ouvir tudo isso. E muito isso que você coloca, Mônica, que me faz lembrar que no Brasil, de certa maneira, até a criação da CEGET, da Secretaria de Gestão do Trabalho e Educação na Saúde, na estrutura do Ministério, como uma área prioritária,
ela foi ensejada porque haviam grupos que começaram a desenvolver pesquisas, né? Então, a pesquisa também, ela pode ser um motor, como você muito bem colocou, né? E você tocou em alguns pontos, como acho que doutor Evaristo e professora Vânia também, que estão sendo colocados aqui no chat. Eu vou só trazer um pouquinho alguns elementos que estão aqui no chat e passar a vocês todos, a professora Celeste e a vocês, para que possam comentar. Eu já vou em bloco, porque tem várias coisas aqui, para que a gente ganhe tempo e vocês possam se dividir para comentar, né? Embora o que vocês já comentaram foi maravilhoso. Então, o Josevan, que é colega nosso de Recife, Pernambuco, ele está desenvolvendo o doutorado dele agora, fazendo uma história da odontologia, é muito interessante estar aqui conosco, e ele comenta o seguinte: será que a compra de materiais instrumentais não seria um fator importante para as vagas, para esse quantitativo tão grande de vagas ociosas? E, aliás, não seria este o mesmo motivo para que as universidades privadas também não preencham suas vagas? É verdade que a maioria do privado abre vagas na perspectiva de financiar, né? Tem o FIES, né? Mas financiando a odonto, o financiamento da odonto é duplo, né? Da mensalidade, mas também dos instrumentais, que acaba sendo um enxoval muito caro, né? Essa é uma discussão que a própria Beno já vem fazendo também da lista unificada, né? Depois o colega Enio Vilaça também aqui, muito faz uma manifestação que a gente, enfim, agradece, fica muito feliz, né? Ele fala aqui da alegria da Beno viva, da qualidade do debate, da apresentação da professora Celeste, muito obrigada. A Fernanda, parabéns pelo artigo, pela bela exposição, e aí ela diz o seguinte: para tentar qualificar os profissionais que ingressam no mercado de trabalho, um exame de proficiência não seria interessante? Quantos profissionais são formados por ano? Nesse contexto, o Conselho Nacional de Saúde e o MEC não poderiam julgar a criação de novos cursos tomando parâmetros de desatenção em algumas regiões do Brasil? E ainda, o colega Mário, um artigo excelente, infelizmente, um triste cenário da odontologia brasileira, né? E ele pergunta, então, como que a gente poderia, enfim, como endereçar, né, essa questão, o que a gente poderia fazer. Colega Marcelo Marcucci também: os diagnósticos são muito conhecidos, esta pesquisa atualiza os números, o quadro é dramático, estamos formando profissionais de baixíssima qualidade, egressos que não sabem anestesiar, que sabem demais procedimentos, tempos sombrios. O Enio traz uma pergunta para o doutor Evaristo: o artigo apresenta um panorama preocupante sobre os números dos cursos de odontologia, formação profissional e qualidade do ensino e distribuição dos cursos no território nacional. Estamos discutindo cursos presenciais. Aproveito a oportunidade para perguntar, como representante do CFO, sobre a recente decisão da 17ª Vara Federal Civil, do SJDF, que julgou procedente o pedido formulado para declarar a ilegalidade da resolução CFO 197, de 29 de janeiro de 2019. A Rilva, eu acho que eu vou parar aqui, que é muita coisa, para vocês poderem comentar, e daí eu vou um pouquinho mais para baixo, pode ser? Se bem que não tem muito mais coisa, tem um pouco. Então, vamos até aqui? Vou voltar para os comentários de vocês. Celeste, quem sabe você comenta a iniciativa do instrumental. Rapidamente, então, Josevan, eu vi sua questão, né? Realmente é um problema sério, no caso da odontologia, existe uma variação enorme da quantidade de materiais e instrumentais que são comprados, tem um investimento, além de todo o investimento que o aluno tem, de pagar a mensalidade da instituição, de ter que morar e ter que se alimentar, etc., ele tem, entre aspas, que comprar o seu instrumental. A Beno já fez um estudo nacional sobre isso e viu que a gente tem uma variação gigantesca de lista de instrumentais que são solicitados, né, muito em livre demanda, de acordo com o que o corpo docente entende como prioritário.
Nós já fizemos uma lista e a gente já advogou durante bastante tempo quando essa possibilidade de diálogo aconteceu, sobre a necessidade de que esses materiais sejam fornecidos como parte dos insumos necessários para a formação. Então, é sim um fator limitante, é sim um complicador para o estudante e é uma discussão que não pode ser deixada em momento nenhum quando a gente avalia quais são as ações, né, que a gente tem pela frente. Sem responder a Mônica, porque ela provocou e tem muitas questões, muitas respostas, Mônica. Passando, Vânia, acho que a questão da proficiência, passo para você, então. É da Fernanda. Isso. Então, Fernanda, essa questão do exame de proficiência e de outros tipos de exames, ela vem sendo muito debatida no âmbito da ABENO e dos conselhos, né, de forma conjunta nos últimos 2 anos. Se a gente for pensar filosoficamente, um exame de proficiência, ele acaba sendo cruel, né, com a pessoa que faz toda uma formação e vai chegar no final e não vai estar habilitado, né, a exercer a profissão e, ao contrário de um advogado, não vai poder usar essa formação para a sua profissão. Porém, assim, dentro de um debate muito, muito, muito amplo, né, nós decidimos fazer um piloto com o CRE do Paraná, um piloto com características muito específicas, que fosse, não fosse obrigatório, tivesse uma série de quesitos que, em um outro momento, a gente pode conversar sobre isso. E a situação estava bastante adiantada em termos de se tocar essa ação, né, para poder fazer uma avaliação depois, mais embasada, quando veio a pandemia, e aí, assim, tudo que aconteceu com os cursos de odontologia, e a gente vem e traz uma questão que pode ser muito mal recebida pela comunidade, né? Mas, sim, a questão da proficiência, por mais que a gente não ache que seja a melhor coisa, talvez seja a que nos reste, né? Por isso a gente vem, sim, discutindo isso, mas de maneira a tentar não trazer prejuízos para os estudantes. Se alguém quiser completar, Celeste, Evaristo, para Mônica. Eu gostaria de complementar o assunto da proficiência com que, em verdade, o incremento massivo da formação, ele exige alguns mecanismos para poder garantizar a qualidade. Isso já tem passado, digamos, em vários países, não? Você vê, e ele também depende da regulação, quem detenta a regulação dessa possibilidade de reconfirmar a formação que as profissionais já têm. Você vê que, inclusive, se traduzem com sistemas de certificação de competências que não são uma vez só, sino que são periódicos. De fato, em muitos países, quienes fazem essa função são organismos associados aos conselhos profissionais. De fato, é um requisito para poder se manter no mercado de trabalho e garantir a qualidade. Passa um momento depois da educação e passa um momento de exercício da prática que vai imponendo limites, digamos, e também investimentos, não? Porque isso é o assunto. Em geral, a formação, digamos, do primeiro título é um ponto que se tem um marco regulatório X, mas depois, com a expansão do mercado e a necessidade de manter a qualidade, ele começa a aparecer os processos de certificação, que acho que o país também vai caminhando nesse sentido, e não só por as necessidades nacionais. Você vê, por exemplo, necessidades internacionais, a gente, sobretudo,
Hoje, o profissional da saúde tem muita mobilidade internacional e para poder se movimentar, os sistemas de certificação são cada vez mais exigentes. De fato, inclusive, alguns indicadores, alguns sistemas de acreditação profissional internacionais são obrigatórios para quem quer se movimentar ou quer estudar fora. Então, é um aspecto que ele vai se complicando, mas que também traz elementos determinantes mais externos, onde vão a colocar seguramente um complemento a essas exigências da qualidade. Verdade? Quizás em esse ponto eu poderia contribuir com essa reflexão. Excelente. Doutor Evaristo? Sim. Acho que são pontos muito importantes, né, que foram colocados. Com certeza, o custeio do material ainda é um obstáculo grande, né? Se a nossa, um dos objetivos seria universalizar e proporcionar mais oportunidade para que todos pudessem fazer o curso, esse, sem dúvida, é um obstáculo que ainda precisa ser vencido. Em relação à proficiência também, a professora Vanna já explanou de forma brilhante, né? A nossa profissão, ela é regulamentada por uma lei, Lei 5.081, de agosto de 66, e pela lei, concluído o curso de odontologia, ele está apto para exercê-la. Então, é um assunto que ele sempre é conversado, debatido e buscado formas de o CFO contribuir para essa melhora na qualidade do profissional que está sendo formado. Mas ainda existe essas situações jurídicas legais que a gente precisa ultrapassar. E falando, né, dessa questão jurídica, o colega Enio colocou um questionamento bastante interessante, inclusive, né, sobre uma recente decisão da 17ª Vara, que julgou procedente o pedido de declarar a ilegalidade da resolução CFO 197. O que, que é essa resolução? É uma resolução que o Conselho Federal de Odontologia fez em janeiro de 2019, dizendo que não iria registrar profissionais que tivessem sido formados em cursos exclusivamente à distância, de graduação de odontologia. Eu mencionei agora há pouco que essa parte de formação, ela não é regulamentada pelo Conselho, né, e sim pelo Ministério da Educação. Mas a prática, o exercício profissional, sim. E é nesse sentido que o Conselho Federal se posicionou. Já que não é possível você impedir que seja feito o curso, então vamos tentar impedir que seja registrado esse curso. Tá? Como você disse, em primeira instância, acabamos, né, perdendo recentemente, eu digo recentemente porque hoje foi aberto o prazo para recurso, né? Então, o prazo iniciou para recurso hoje, e todo o departamento jurídico do Conselho Federal de Odontologia já está organizando uma defesa para recorrer em relação a essa decisão, porque quem vai ser mais prejudicado com essa situação da formação à distância é justamente a população que vai ser atendida, possivelmente, por um profissional que não está qualificado para exercer a profissão, né? Então, esses são alguns dos argumentos que a gente vai justificar esse recurso. E vale dizer que uma das razões que motivaram o Conselho a adotar essa resolução foi justamente o Ministério ter possibilitado que fossem criados cursos de graduação em odontologia nessa modalidade. Então, foi daí que veio a motivação para a resolução, e a gente vai continuar lutando, né? Se a gente não pode impedir que o curso aconteça, nós vamos tentar impedir que o profissional exerça. E dessa forma, a gente acredita que a gente vai criar obstáculos para que esses cursos efetivamente venham a acontecer. E esse é o nosso objetivo.
Excelentes colocações, né? Essa interface, embora formação e regulação do exercício profissional sejam duas coisas separadas, elas precisam conversar, né? Elas conversam de várias maneiras, né? Então, muito interessante essa abordagem que está sendo feita aqui. Vânia, você ia colocar mais alguma coisa, né? Desculpe. Sim, não, imagina. Eu queria reforçar essa questão que foi agora comentada pelo Dr. Evaristo, que é a seguinte: o efeito de uma portaria como esta do Conselho, uma resolução como esta do Conselho, ele não é só efeito jurídico, ele tem um efeito embutido no qual nós estamos dizendo, né? Nós estamos dizendo que nós não temos o poder de regulamentar, mas nós temos o espaço, né, para discutir, para estar junto. Então, isso também é um efeito importante, né, que precisa ficar claro. E me lembrei agora de um fato, vendo as coisas escritas no chat. Por exemplo, vocês acreditam que Rondônia tem vagas excedentes? É uma coisa incrível, né? Quando a gente vê esse desenho, ele é bem caracterizado no contorno do litoral brasileiro, focando um pouco mais lá no Nordeste e depois a região Sudeste, né? Mas existe também vaga não ocupada em número importante no Norte. Então, talvez a gente deva retomar essa questão de que isso está sendo ofertado de maneira que as pessoas possam, né, ocupar essas vagas. Isso também é uma questão que tem que estar bem presente na nossa discussão. Temos mais alguns comentários aqui, estamos quase chegando lá. Então, a colega Rilva Sueli, que coloca, ela parabeniza pela apresentação, e ela coloca que em Campina Grande, um município que é do interior da Paraíba, onde tem também a federal, né, de Campina Grande, é um município com menos de 500 mil habitantes e já tem 6 cursos de odontologia, que até 2017 só tinha o da estadual da Paraíba como curso público, né? Então você vê esse dado, né, desses últimos anos que a professora Celeste mostrou, ali corroborando essa questão. E o professor Mário Uriarte Neto, muito querido, que além de vice-presidente da ABENO, é também coautor desse artigo discutido hoje e também representa a ABENO na Comissão Intersetorial de Recursos Humanos do Conselho Nacional de Saúde, que desde isso remonta à época que nós estávamos no Ministério da Saúde, em que um decreto do MEC, pela ação intersetorial entre os dois ministérios e da CEGETS, do DEGES, nós começamos foi incluído no processo do MEC de autorização de novos cursos, um parecer do Conselho Nacional de Educação para os cursos de odontologia, medicina, psicologia, E até hoje vem acontecendo, só que o parecer é consultivo. Eu não sei se o professor Mário gostaria também de aproveitar para comentar isso, né? Ele faz aqui alguns comentários sobre essa questão, quer dizer, existe, está em perspectiva se considerar a infraestrutura do sistema e a necessidade social para aquelas novas vagas. Só que esse parecer que vem do Ministério da Saúde ainda é só consultivo, ele deveria ter um peso maior no processo do MEC, né, do que ele tem. Quer comentar, professor Mário? Desculpa, eu acho que o Mário, eu estou vendo aqui, eu acho que ele está só com áudio. Aliás, ele está sem o áudio, ele está só para ouvir, né? Então, o que ele falou é que compõe, deixa eu só voltar aqui um pouquinho, então, o que? Sistema. O Senado,
Ele está dizendo que ele já está contemplado aí com a sua resposta. Ah, então tá bom, então desculpe. Bom, eu vou passar então para vocês agora, agradecendo demais pela grande qualidade do debate que nós conseguimos desenvolver aqui, que você, com a participações tão importantes de tanto peso de todos vocês, né? Ah, tem mais um comentário da Andressa. Andressa, nossa colega, que também faz parte aqui do SIG, da coordenação da Federal aliás, da Federal de Campina Grande. A criação do nosso curso reflete a importância da expansão que foi feita no Reúne, seguindo o Plano Nacional de Educação e focando na criação dos cursos onde havia necessidade social, como diz como bem colocou a doutora Mônica. Muito obrigada pela lembrança, Andressa. É isso, porque, quer dizer, a regulação ela precisa vir também dessa necessidade, né, e não só das forças de mercado, né. Enfim. Eu passo, então, a vocês, aí acho que na ordem, né, na ordem das apresentações, para poderem fazer as considerações finais, agradecendo demais por essa tarde tão, assim, de alto nível, em que a discussão foi tão boa. E, mais uma vez, agradecendo a presença de vocês. Professora Celeste. Eu só quero, nesse pedacinho de tempo aqui, lembrar, Nistella, do registro de presença no SIG, né? Lembrar a todos que todos se registrem com o link que você vai disponibilizar ali, eu não vi se já foi colocado. Obrigada. Mas dizer assim que foi maravilhoso participar aqui, ver tantas pessoas muito queridas aí no grupo, no bate-papo, e também pela oportunidade de trocar ideias com o Evaristo e com a Mônica, né? Com a Vânia a gente tem um contato mais direto, mas, assim, fiquei muitíssimo contente com as contribuições de ambos. Posso dizer para a Mônica que as provocações que você fez serão encaminhadas, né? Enquanto você falava, tomei nota e achei muito pertinente, acho que realmente uma reflexão, um olhar mais amplo sobre essa discussão, que evidentemente não termina aqui, né? Ela continua, ela segue e segue o observatório, não só fazendo estudo de diagnóstico, mas pensando cada vez mais em contribuir e auxiliar o desenvolvimento de políticas públicas. Só dizer também ao Evaristo que, claro, o Conselho não tem o poder de regular sobre a educação, mas tem sido muito importante, né, porque o Conselho tem uma interface com a sociedade. Quando o Conselho se manifesta e fala, como disse a Vânia, a sociedade escuta, porque sabe que alguém está defendendo, né, o seu interesse. Então, assim, só agradecer pela oportunidade, pelas contribuições e passar para a Vânia, que na sequência acho que é também uma autora e fez as apresentações. Muito obrigada, obrigada a todos os amigos que vieram para essa conversa. E só o começo. Perfeito, Celeste, obrigada. Novamente, nós estávamos, assim, ansiosos para discutir esse tema, né, que tem tanto nos ocupado nos últimos tempos, no grupo de trabalho, e sim, é muito importante seguir, né, trazendo as diversas contribuições a esta discussão. Expor o problema em uma revista que é uma revista super qualificada, né, em termos de avaliação da CAPES, mas que é uma revista que também é lida internacionalmente, foi uma opção para que a gente pudesse, né, abrir essa discussão, até em função de que a gente não consegue, é uma dificuldade muito grande conseguir dados atualizados e confiáveis de outros países. Eu não posso perder a oportunidade com todas essas pessoas que estão aqui
de convidá-los a visitar o site da ABENO, ele está repaginado, tem lá várias novidades interessantes, nós temos oficina programada, nós temos uma ação conjunta com a ADE, com condições especiais para docentes brasileiros participarem desse evento importante, né? Nós temos uma sessão temática da revista da ABENO sobre a integração da clínica com a formação para o SUS, que é um tema extremamente importante, está aberto. Então, convido todos vocês a visitarem o site da ABENO e estarem mais próximos da gente. Professora Ana Estela, muito obrigada. Professora Mônica, Evaristo, Maria Celeste, foi um prazer estar com vocês. Muito obrigada. Eu agradeço também a professora Ana Estela pelo convite ao CFO para estar aqui participando dessa discussão. Novamente, colocando o CFO à disposição para estar sempre debatendo a respeito desses assuntos que são tão importantes para a profissão e para a sociedade. Né? A gente está fazendo um esforço para o CFO estar cada vez mais presente e, da mesma forma, a gente tem tentado buscar cada vez mais a academia, nos aproximar da academia, dos pesquisadores, para qualificar as nossas tomadas de decisão também. Né? Então, nós estivemos presentes, né, em reuniões online durante todo o ano de 2020, e acredito que em 2021 a gente vai continuar trabalhando bastante nessa modalidade em conjunto também. Eu vou retomar aqui a discussão, porque tem mais um comentário, né, do colega Marcelo Marcucci, que fala novamente da questão da prova, né? O exame de proficiência foi um tema abordado aqui, só para mostrar, né, que a gente tem discutido isso bastante, né? Inclusive o momento, né? Legalmente, a gente entende que hoje, quem já está cursando a graduação, a gente não poderia condicionar o exercício da profissão a uma prova, sendo que quando ele entrou na faculdade, essa exigência não existia. Então, até o momento em que isso vai ser ou poderá ser realizado, também faz parte das discussões, tá? Então, é um assunto de fato, e de repente, faço aqui até o convite para a gente aprofundar essa discussão, que eu acho que é importante, né? Tanto um exame logo que o graduando sai da faculdade, como exames periódicos, como foi citado pela professora Mônica, que acontece em várias partes do mundo, em várias profissões também. E falando ainda da resolução, né? Eu me lembrei, quando a professora Vânia comentou, aquele posicionamento do Conselho Federal de Odontologia acabou estimulando que outros conselhos de outras profissões e outras entidades, né, também entrassem na justiça contra essa situação. Então, o CFO acabou trazendo a discussão que era, né, era uma discussão que poderia ser particularizada na odontologia, mas ela acabou sendo ampliada em função dessa medida que foi adotada pelo Conselho. Então, até isso a gente tem que prestar atenção, né, que os nossos atos acabam reverberando em outras, né, em outras instâncias, em outras profissões, enfim. Então, é importante. Gratidão muito grande por estar podendo, né, ter esse momento muito rico com pessoas tão qualificadas. Agradeço a professora Maria Celeste, professora Vânia, professora Mônica e todos os colegas que estão aqui presentes, que deram a sua parcela de contribuição para o debate, que é tão importante. Um abraço a todos. Muito obrigada também. Eu realmente acho que foi muito interessante poder participar e ver as distintas perspectivas dos que estamos aqui, Vânia, Celeste, Evaristo, Ana Estela,
e as perguntas do público, não? Super bom esta possibilidade de debater, e que estamos aprendendo muito a usar estes mecanismos de interação agora. Eu queria aproveitar este espaço para comentar que para o ano 2021, com toda a justiça, a OMS, a WHO, a OPAS também, tem declarado o ano dos trabalhadores da saúde. Não? Este ano completo será um ano para poder reconhecer o trabalho, e eu não quero falar reconhecer o trabalho, aplaudir os trabalhadores, mas penso além dos aplausos, não? Como é possível passar de muitas medidas provisórias para poder proteger a toda velocidade os trabalhadores a pensar em algo mais estável, não? Sem dúvida, e aí, Ana Estela, acho que quizás este é um dos únicos países que contribuiu com um espaço de governo que era a CEGETES, verdade, para poder conduzir a política pública do país na região das Américas. Para nós, sempre um exemplo, e o país, o Brasil, sempre foi muito ativo na política de gestão do trabalho, educação. Então, convidar o observatório a tomar em seus planos deste ano, esta atividade, essas atividades, como também para uma forma de expressar nossa adesão a esse ano. A OPAS estará fazendo o convite para poder trabalhar juntos em uma agenda este ano, mas eu quero colocar esse ponto aqui, aproveitando esta excelente discussão que parte do conhecimento e que busca também incidir na política, não? Assim que parabéns por este encontro e muito obrigada pelo convite, sempre à disposição para poder participar. Muito obrigada. Excelente, muitíssimo obrigado. Gratidão imensa pela presença de vocês. Muito obrigada. Até a próxima, vai ficar gravado, depois a gente envia os certificados e o link disponível para poderem assistir posteriormente. Muito obrigada pela presença de todos, um forte abraço. Cuidem-se, continuem se cuidando. Tchau, se cuidem muito. Tchau, tchau.